partir de agora, está no ar, pelo canal do YouTube e pelo Facebook, o programa que fala de esportivo, com destaque para o esporte local e regional. No comando, Beto Pompeia. Na técnica, Gabriel Almeida Bernardi. Agora são 18 horas mais 43 minutos desta segunda-feira, dia 24 de outubro. Muito boa noite, amigos torcedores. Estamos começando mais um programa Debate Esportivo. Programa Debate Esportivo, sempre com o apoio da Revistaria do Pedrinho, há 40 anos na Cuci de Almeida com a Luiz Pereira Barreto. Também do SISEMA, Sindicato de Servidores Municipais de Araçatuba e Região. Presidente Denilson Piscitelli. Atenção, agora, né, você que está aí precisando, a dona de casa, a dona de casa, você que gosta de fazer um churrasquinho, olha o tempero prático, está aí para resolver o seu problema. São 7 tipos de farofa, hein? Tem a farofa suave, picante, tradicional, crocante, tipiqui, torresmo e tantas outras. E, além de polpa de alho, tempero completo e aquele delicioso molho para churrasco. Temperos práticos, você encontra em todos os mercados e mercearia de Araçatuba e região. Temperos práticos. Liel's Buffet, agora está aí para resolver o seu problema. Você que sempre teve dificuldade, faz uma festa com poucas pessoas, né? 25 pessoas, né? Como é que eu vou fazer? O que eu tenho que comprar, né? Mas o Liel's Buffet está aí, você escolhe o cardápio, Liel's Buffet leva tudo prontinho, com toda a estrutura para você, onde, no lugar, no local onde você vai fazer a sua reunião festiva, a sua festa, no trabalho, aonde você for realizar. O Liel's Buffet leva tudo prontinho, é só você comemorar. Isso para Satuba e região, hein? Liel's Buffet fica na Rua Paraíso, 979, em Araçatuba, telefone 99781-4935 e 966734434. Agora, se você está aí precisando de trocar de carro, né, comprar um carro mais novo ou vender, né, e também consignação, vai até a Eleticar Multimarcas. A Eleticar Multimarca, você vai encontrar, olha, tudo prontinho para você financiar o seu carro lá na Eleticar Multimarca com o nosso amigo Ocimar. É só você ir na Rua 15 de Novembro, 505, ali no centro de Araçatuba, telefone 33049510. Você vai sair com o carro que você deseja. Ed Leite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Ed Leite Produção, telefone 99727-5559. Alameda Tintas, onde você encontra as principais marcas de tintas com os melhores preços de Araçatuba e região. Alameda Tintas fica na Rua Tiradentes 489, esquina com a Rua Bandeirantes, e o telefone é 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal, jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, fica na Rua São Joaquim, 298, de frente à Praça São Joaquim. Agora, se você está precisando de uma bike para você pedalar, até por recomendação médica, se fazer exercício, ou exercitar com a família, com os amigos, com os filhos, vai até a Real Bike. Lá na Real Bike você vai ver cada bike mais linda do que a outra, hein? E está numa promoção, o Aro 29, preço especial. A Real Bike fica na Avenida Mário Covas, 2599, de frente à antiga Cobrac, e o telefone 3621-1150. Net Ata Informática, conserto, manutenção e venda de computadores e note, além de acessórios. A Net Ata Informática fica na Rua Cuci de Almeida, 1842. O telefone é 3621-8044, 3301-0806. Bem, como acontece todas as segundas-feiras, né, nós focamos aqui
o esporte nacional, Campeonato Brasileiro, da Série A, da Série B. Né? E a partir de amanhã a gente fala sobre o esporte local, que inclusive foi bastante movimentado neste final de semana. Mas a gente entra no Campeonato Brasileiro, só dizendo que hoje, a partir das 7h45 da noite agora, lá no ginásio Eni Ferraz Homem, tem mais uma rodada do campeonato da Liga Escolar de Escolas Particular de Futsal. Tem dois jogos hoje. Primeiro jogo, como já disse, começa agora às 7h45, joga Colégio Araçá contra o SEB Taticoque, e no segundo jogo, Escola Delta A contra a Escola de Ângeles. Portanto, aí, isso no Sub-17 aí, no Sub-17, portanto, aí, campeonato escolar aí. Abraço para a rapaziada. Logo estaremos aí entrevistando os atletas, técnicos aí desse campeonato escolar aí, está sendo aí organizado pelo nosso amigo Celso Correa. Parabéns pela iniciativa, Celso. Bem, são 6h50. Vamos começar falando do Corinthians, né? Mesmo desanimado com a derrota do Flamengo, perdeu o título da Copa Brasil, o Corinthians realmente acabou aí, né, vencendo o time aí que, do Corinthians. E, como eu disse, né, mesmo desanimado, né, por perder para o Flamengo, deixou marcas, jogadores experientes que destacaram na derrota nos pênaltis, né, como o pior da carreira entre os mais jovens, foi a chance do primeiro título escapando por entre os dedos. O clima dos últimos dias foi de funeral, né? Triste e decepção, 3 dias depois de um clássico mesmo mesclado, só com os jogadores Cássio, Balbuena, Falso, Roger Guedes e Yuri Alberto como os titulares. O Corinthians entrou completamente desanimado, hein? Sábado à noite na Vila Belmiro, desconcentrado, e os seus 20 primeiros minutos foram de um não futebol do Corinthians, hein? Inclusive o Santos dominou, teve muito mais posse de bola, e tudo piorou ainda quando o Yuri Alberto foi expulso, né? Recebeu cartão amarelo, pois teve aí outra falta, recebeu o segundo cartão amarelo, e aí acabou levando vermelhos merecidamente. As duas faltas realmente foram para cartões e acabou sendo expulso. E mesmo assim, com 10 jogadores, a equipe do Corinthians, a Santos jogando bem, jogando melhor, a equipe do Corinthians, no intervalo, o técnico Vitor Pereira, que fez aí em 6 de junho contra o Cuiabá, 4 alterações no intervalo. E entraram aí, portanto, Bruno Mendes, Ramiro, Rony, Duqueiroz, e saíram Rafael Ramos, Juliano, Fausto Vera e Maio. E o time ficou aí, né, no esquema, né, que ele preferiu montar, um 5-4-1, e se retrancou para tentar garantir pelo menos o empate contra o Santos. Mas do outro lado, o Santos teve a expulsão de Lucas Barbosa, aí as duas equipes, né, com 10 jogadores em campo, o Santos já não tinha mais a vantagem de um jogador a mais, e acabou equilibrando aí o jogo e na raça, na técnica, Roger Guedes aí, que acabou conseguindo o gol, né, que deu a vitória logo praticamente nos finais do jogo, que deu a vitória para a equipe do Corinthians. Lançamento pela esquerda, foi para cima, venceu o zagueiro e a saída do goleirão tocou por baixo da perna e realmente acabou fazendo o gol, né, e que deu a vitória para a equipe do Corinthians. Inclusive, 6 rodadas do fim do Campeonato Brasileiro, e o Corinthians precisava, né, uma vitória, precisava se reerguer, não tinha vencido um clássico, um jogo fora de casa, e o maior objetivo do ano já se foi, né, que era, o motivo era para seguir sofrendo, né, e agora o Corinthians está aí, né, de olho, né, para frente em busca da Libertadores. Isso para o ano de 2023 ser um ano melhor, um ano mais excelente para a equipe do Corinthians. Então foi 1-0, inclusive torcedores do Santos reclamaram muito com a expulsão do seu jogador, porque eu também dou razão para os jogadores, que eu acho que o árbitro até se precipitou, porque o jogador do Santos ele não acabou aí
tocando aí, não acabou fazendo falta no goleiro Cássio, né? Mas o árbitro estava lá, falta que não tem necessidade de chamar o VAR, né? Ele, nesses lances, o VAR não tem obrigação de ser né, chamado, e aí, mas ele acabou expulsando, acabou ajudando o Corinthians, porque aí o Corinthians realmente pôde até equilibrar mais o jogo com 10 jogadores de cada lado. Está aí, vitória do Corinthians 1-0 lá na vila mais famosa do mundo, e foi uma festa, né? Porque na sexta-feira Pelé completava 82 anos, e no sábado na fila fizeram uma grande festa com fogos. Olha, foi uma festa muito bonita, mas o Corinthians acabou aí estragando aí a festa nos 82 anos do rei do futebol. 7h54, e o Vitor, né? Será que fica? Será que não fica? Vai embora? Né? Essa é a opinião, né, dos torcedores, né? Primeiro de sábado, depois da vitória, ele disse, falou sobre a sua permanência. Ele já sentou com o presidente, está discutindo aí as coisas que vai ver, mas ele só vai se pronunciar, ele quer que o presidente pronuncie, né? Ele falou assim, eu não vou me pronunciar, estou conversando com o presidente que vai realmente pronunciar quando a gente for tomar a decisão. Ele disse que não é o treinador que tem aí que se pronunciar. Primeiro é o presidente do clube, né? Se ele realmente vai continuar ou não, mas estão aí. Ele disse que não há decisão nenhuma, e ao início de conversa ele já percebeu o que se passa. Ele disse que tem vontade, é um clube com uma torcida, mas tem muito a ver com uma questão pessoal. É que ele disse que tem que questionar muito bem, a vida não é só futebol, disse o Vitor. Ele deixou muito claro que o bem-estar de sua família sempre estará na frente das decisões. E as questões familiares, para ele, é fundamental, e não posso deixar mal a minha família para eu ser feliz. Né? Tem que haver aí, né, um bom senso. E se eu ficar, tem que sentir que estou bem e não sentir isso. Me perdoe a todos, né? Mas eu vou aí. A situação não é coisa simples, a situação é pesada, disse aí o técnico do Corinthians, aí tentando se acertar, né? Lógico, para a torcida corintiana, para a nação corintiana, realmente espero que tenha um desfecho feliz, né, com a renovação do contrato, que ele fique mais uma temporada, mesmo porque o Corinthians visa também ano que vem Libertadores, está aí até já sentando para ver as prioridades para 2023, e a saída do Vitor, que vem fazendo um bom trabalho, realmente volta tudo a estaca zero, com um novo técnico, outra mentalidade, aí as coisas ficam meio complicadas. Mas se ele continuar, com certeza, o Corinthians vem forte para 2023. Agora são 6h57, estamos apresentando o programa Debate Esportivo. E o Santos, hein? O técnico Orlando Ribeiro, lamenta o erro da equipe cometida no jogo contra o Corinthians. É ele, que é o técnico interino, Orlando Ribeiro, lamentou bastante os erros cometidos pela equipe aí na derrota de sábado na Vila para o Corinthians. Para ele, os clássicos são decisivos nos detalhes e eles acabaram pensando contra o Santos. Orlando também negou que a expulsão de Lucas Barbosa aos 13 minutos do segundo tempo tenha afetado o time. Análise que fizemos, disse ele, que mais uma vez clássico não muda. São detalhes, temos que estar sempre atento. Os detalhes foram contrários a gente, disse o treinador. Erramos mais do que o Corinthians e por isso nós perdemos. A expulsão desestabilizou, é lógico, não tenha dúvida, por 3 ou 4 minutos. É natural que o Corinthians se sentiu mais seguro, é lógico, depois que a expulsão igualou os números, né? Mas não passou de 5 minutos, depois tentamos retomar os nervos encurralar o Corinthians, né? E isso não tenha dúvida. Até que o Orlando também falou sobre o lance que culminou a expulsão do Roger Guedes, que culminou no gol de Roger Guedes, no lance,
que selou a vitória do Corinthians, né? Ele elogiou o atacante, disse que o corintiano aproveitou a única oportunidade que levou a vantagem aí. Realmente, o Roger Guedes foi com muita garra, muita determinação, final do jogo, muito preparo, né? Porque tocou na frente, ganhou dos dois zagueiros, porque no final do jogo, se dá um pique que o Roger Guedes deu e acabar fazendo o gol, realmente tem que estar bem fisicamente. E a torcida do jogador do Santos, que realmente é lógico, do técnico, teria pelo menos tentar fazer a falta, né, logo no começo, fora da área, mas a defesa acabou vacilando e o Roger Guedes fez aí o gol. Né? E está aí, então, o técnico reclamando bastante da atenção, que não pode vacilar. Clássico, você vacilou, você toma o gol para depois recuperar, é complicado. Alameda Tintas, onde você encontra as principais marcas de tintas com os melhores preços de Araçatuba e da região. Alameda Tintas fica na Rua Tiradentes 489, esquina com a Rua Bandeirantes, telefone 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal, jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, Rua São Joaquim 298, de frente à Praça São Joaquim. O meu amigo Siqueira, né? Alcides Siqueira, santista, foi dormir de cabeça inchada, né, Alcides? Fazer o quê, né? Bicicletas é com a Real Bike. Lá você encontra vários modelos de bike, umas mais linda do que a outra, e está com a promoção, a bike com aro 29, promoção especial. A Real Bike fica na Avenida Mário Covas, 2599, de frente à antiga Cobrac, e o telefone 3621-1150. Net Ata Informática. Consertos, manutenção e vendas de computadores de note, além de acessórios. A Net Ata Informática fica na Rua Cuci de Almeida, 1842, telefone 3621-8044 e 3301-0806. Olha, você que está querendo aí trocar de carro, um carro mais novo, né? Ou comprar, né, um outro carro, parente, porque lá na Eletcar Multimarca, lá você compra, vende, troca, consignação, lá fala com o Ocimar, ele faz um bom negócio para você, que você vai ficar satisfeito e vai sair montado num carro que realmente vai te satisfazer você. A Eletcar Multimarcas fica na Rua 15 de Novembro, 505, no centro de Araçatuba, telefone 3304-9510. Atenção, dona de casa, e você que gosta de fazer aquele churrasquinho, hein? Deixa eu ver aqui, rapaz. Aquele churrasquinho, temperos práticos. Temperos práticos, você tem vários tipos de farofa, hein? Lá tem 7 tipos de farofa para você escolher. Tem ali as farofas suave, picante, a tradicional, crocante, de piqui, de torresmo. Olha que isso é uma delícia. E além, para dor de casa também, polpa de alho e temperos completo. E além daquele molho que é uma delícia para churrasco, hein? Tudo isso do Temperos Práticos você encontra nos principais mercados e mercearias de Araçatuba e da região. Não esqueça, chega lá no mercado, mercearia, se não tiver Temperos Práticos, pede, exige para ter, mas se encontra em todos os lugares. São os melhores temperos, tanto para dona de casa fazer todo a sua comida, né? Como também os tradicionais tradicionais farofa e aquele molho para churrasco que é uma delícia. Temperos Práticos. Bem, Liel's Buffet veio aí para resolver o seu problema. Se você sempre teve até dificuldade para fazer uma festa, uma reunião festiva, tanto na sua casa, no seu trabalho, com os amigos, né? Mas se eu fazer aí uma festa, 25 pessoas, o que eu vou fazer, o que eu vou comprar?
acabou o problema. Você entra em contato com o Leão's Buffet, você escolhe o cardápio, o Leão's Buffet leva tudo prontinho, com toda a estrutura para você, hein? Olha que maravilha! Tudo prontinho, chegar, só servir e você curtir os momentos, né, legais com as famílias e com os amigos. Leão's Buffet, inclusive, ele atende a não só Araçatuba, como também na região. Leão's Buffet fica na Rua Paraíso, 979 em Araçatuba, telefone 99781-4935 e 966734434. Leão's Buffet. Sisema, Sindicato dos Servidores Municipais de Araçatuba e da região. Presidente Denilson Piscitelli. Edleite Produção, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Edleite Produção, telefone 99727-5559. São 7h03, estamos todos, como acontece toda segunda-feira, né? Estamos aqui apresentando o programa Debate Esportivo, na segunda-feira, sempre com o esporte nacional, né? E a partir de amanhã, vocês vão ficar sabendo tudo o que rolou neste final de semana no esporte local e regional. E amanhã, temos entrevista amanhã, entrevista muito importante. Vamos estar entrevistando a Andréia Maria Pereira, diretora de esporte da Secretaria Municipal de Esporte de Araçatuba. Também os atletas, né? Um deles é o Alberto Rodrigues Santos Filho, campeão estadual brasileiro e sul-americano de lançamento de disco de arremesso. Então, amanhã aqui, dentro do programa Debate Esportivo, estaremos aí, portanto, aí, essa entrevista, né, da Andréia, também do Alberto e também de outro atleta também que estará aqui presente, que são aí campeões estaduais brasileiro, né, e também campeão sul-americano de atletismo sub-20 amanhã aqui no programa. Vou mandar um abraço aqui para o pessoal aqui, ó. Luiz Henrique, Luiz Pinheiro, grande branco, nosso amigo lá, comunicador da Jovem Pan. Abraço, Luiz Henrique Pinheiro, grande branco, Ana Silvia, a Cleia de Oliveira, Fernandes Nura. Um abraço para a doutora Cleia, um abraço para o meu amigo Toninho, seu esposo, tá? Um abraço para vocês. E também o Paulo César, grande Paulo César, meu amigo Tionson. Ei, Tionson Araújo, Tionson, que tem aí, faz um programa na rádio aí, tranquilo, né, Tion? Show de bola. Minha amiga Rose Gravata, o Antônio Felipe, Marcelo de Freitas Gava também, Nivaldo Souza, meu amigo Nivaldo Souza, lá da Foz, lá em Foz do Iguaçu, acompanhando aqui o nosso programa Debate Esportivo. 7h06, estamos aí continuando falando tudo que rolou aqui no esporte brasileiro. Falando do Santos, né? Vamos falar do Palmeiras. Palmeiras, aí, só falta aí, né, alguns detalhes para realmente levantar a taça e gritar: é campeão, hein? É, os minutos estão aí. Foi esse o tempo que aquele torcedor do Palmeiras, mais pessimista por convicção ou superstição, precisou bater certeza, tranquilidade no jogo contra o Avaí, sábado, onde o Palmeiras venceu por 3-0, hein? Grande vitória do Palmeiras. Mesmo que a sequência de empates contra o Atlético Goiás e São Paulo tenha mantido aí o Palmeiras em ritmo acelerado rumo ao título do Campeonato Brasileiro, a diminuição da vantagem aumentou também uma ansiedade típica, né, de que já abriu contagem regressiva a algumas rodadas, quem nem é longe das sinais de volta aos tempos do Palmeiras. Porque o Palmeiras está aí, né, com certeza, é tudo questão de mais um ou dois jogos para ficar, conquistar o título de campeão. O Palmeiras, inclusive, contra o Avaí, sobrou em campo, quase campeão, e afastou a qualquer fantasma. Com o Dudu decisivo, jogou um partidaço, principalmente no segundo tempo. Abel aí até geriu a energia do grupo para o próximo final contra o Atlético. O jogo será realizado
amanhã, portanto, aí a equipe do Palmeiras. Agora com 11 pontos de vantagem do Internacional de Porto Alegre, deixa mais pressão para o Internacional, né? É os clubes que ainda tentam aí secar o Palmeiras, mas não adianta querer secar, não tem mais jeito, muito difícil, né? O Palmeiras perder todos os jogos, o Internacional ganhar todos os jogos. Muito complicado, não tem nem como. E qualquer força contra o time Alviverde, nesse momento, parece insuficiente para tirar aí o clube de mais uma conquista. Daí, então, Palmeiras passeou contra a equipe do Avaí, 3-0, pois só administrou e agora joga amanhã, né? Faz o seu jogo amanhã, inclusive, não sei não, hein? Eu acho que aí vai depender dos outros jogos no meio de semana, do próprio Internacional, né? Se o Internacional já perder, o Palmeiras já começa a fazer a sua comemoração aí do antecipado do título de campeão brasileiro. Bem, falamos do Palmeiras, o PSG está de olho no Endrick. Será que o Palmeiras vai vender o Endrick? Muito complicado, né? Muito difícil, né? O atacante, que apenas 16 anos, que vem despertando ainda mais atenção no exterior, com a sequência inicial no time profissional, e qualquer negociação, porém, é descartada pela diretoria do Palmeiras, pelo representante do Atletas no momento. Inclusive, no domingo, o jornal Esporte da Espanha informou que o PSG fez uma oferta de 25 milhões de euros, é caro 104 milhões pelo jogador. Mas o Palmeiras nega que tenha recebido esta proposta. Nos bastidores do clube, o entendimento é que uma proposta desse valor seria prontamente recusada. A multa rescisória do contrato firmado em julho é de 60 milhões de euros, 313 milhões hoje na cota atual. Então, o PSG, né, não vai levar o Endrick, e, lógico, o Palmeiras vai esperar mais um pouco, valorizar mais um jogador, que é um garoto que realmente vai estourar, né? Já é praticamente uma realidade, né? Porque já chegou no profissional, nos jogos tem que entrar, tem mostrado tudo sua habilidade, mas não vai ficar muito tempo aqui no futebol brasileiro, não. Logo, logo, o Endrick está indo embora. E o São Paulo, hein? São Paulo agora vence o Juventude e está de olho na Libertadores, hein? Tricolor paulista, hein? Venceu o Juventude por 2-0, já realizado ontem no estádio Alfredo Jaconi. E agora o time do São Paulo, com essa vitória, entrou no G8, grupo de classificação para Libertadores, e deixou o pobre Juventude na beira do rebaixamento. Reinaldo, inclusive, fez os dois gols, foi o homem do jogo, né? Em um cada tempo, e Capixaba marcou para o time gaúcho, e o Juventude soma 14 pontos, soma 14 jogos consecutivos sem vencer. Então fica complicado, hein? E com a vitória, o São Paulo foi para 47 pontos, assume a oitava colocação, e você pode perder a posição, né, na rodada aí, para o Fortaleza, que recebe o Atlético Mineiro hoje, tem jogo hoje, e o Juventude segue aí com 21, afundando para a lanterna. Então foi um bom jogo do São Paulo, que agora o São Paulo volta a campo na quinta-feira, às 7 da noite, quando recebe o Atlético de Goiás, né, Atlético de Goiás, e o Juventude visita o Atlético Mineiro. Então está aí, vitória que deixou os jogadores, até o técnico Rogério Ceni, mais otimista, mais alegre, que ainda não ingeriram aquele apego do título da Sul-Americana, mas sendo o time realmente conseguir a classificação para a Libertadores 2023, aí a história é outra, aí a questão de aí depois ver como é que vai ficar, quem vai embora, para reestruturar o time para 2023. Mas vamos aos jogos desse final de semana do Campeonato Brasileiro e também como ficou a classificação depois dessa, que foi a sua 33ª rodada. A equipe do Bragantino, até que enfim, hein? Venceu em casa o Atlético Paraná por 4-2, e o América Mineiro perdeu do Flamengo, o Flamengo completamente com o time desmantelado, mas perdeu em casa por 2-1. Já falamos do Corinthians, que venceu o Santos por 1-0,
também do Palmeiras, que venceu o Avaí por 3-2, e também num jogo clássico carioca entre Fluminense e o Botafogo, né? Fluminense que estava perdendo o jogo, foi, buscou empate, né? E acabou vencendo, empatando o jogo em 2-2. E o São Paulo que vendeu o Juventude, e também tivemos a vitória do Atlético Goiás sobre o Ceará por 1-0, e o Cuiabá que perdeu em casa, se vê numa situação complicada aí, né? Pode até cair para a Série B, perdeu para o Goiás em casa, lá na Arena Pantanal, por 2-1. Coritiba recebeu o Internacional, empatou em 1-1. E hoje, às 8 horas, temos aí Fortaleza contra a equipe do Atlético Mineiro. Atual classificação, Palmeiras é líder com 71 pontos, segundo Internacional com 61, terceiro Flamengo com 58, quarto Corinthians com 57, em quinto Fluminense com 55, e em sexto Atlético Paraná com 51, em sétimo Atlético Mineiro com 47, o oitavo São Paulo com 47, em nono Atlético Mineiro com 45, em décimo Fortaleza com 44, décimo primeiro Botafogo com 44, décimo segundo Santos com 43, décimo terceiro Bragantino com 41, em décimo quarto Goiás com 41, décimo quinto Coritiba com 35, 16º Ceará com 34, e os quatro últimos, o campeonato terminasse hoje, estaria na Série B do Campeonato Brasileiro, é o Atlético de Goiás, está em 17º com 33, 18º Cuiabá com 31, 19º o Avaí com 28, e em 20º Juventude com 21 pontos ganhos. É complicado, né? É complicado. E o Grêmio, hein? O Grêmio está aí, está de volta na Série A do Campeonato Brasileiro, hein? O Cruzeiro já está. E o Grêmio está de volta, depois de 308 dias, o Grêmio voltou para a primeira divisão. E, mais uma vez, o destino colocou o acesso nos aflitos, né? Diante da equipe do Náutico, por 3-0, ficou marcada internamente por homenagem do técnico Renato ao presidente, que participou da palestra antes do jogo. Muita emoção no vestiário, saída rápida, após a celebração, até profecia de Lucas Leiva. É porque no dia 23 de outubro de 2022 vai ficar marcado. É claro que não era o que os gremistas queriam, né? Pois a Série B não condiz com o tamanho do clube, mas a angústia chegou ao fim e o Grêmio está de volta aí para a Série A do Campeonato Brasileiro. Mas vamos aos jogos do Campeonato Brasileiro da Série B. Vamos ver como é que foi aí os resultados deste final de semana dos jogos do Campeonato Brasileiro da Série B. Vamos aí aos jogos que foi aí pela 36ª rodada. Nós tivemos, portanto, aí jogos tivemos na quinta-feira, mas Ponte Preta 0, CSA 2, Chapecoense 3, tivemos aí a equipe Tombense 2, CRB 2, Operário do Paraná 1, Ituano 1. É, o Ituano venceu em casa, hein? É, boa vitória do Ituano, do Sampaio Corrêa por 1-0. Também tivemos aí a vitória da equipe do Londrina por 2-1, diante da equipe do Sport. O Vasco venceu em casa o Criciúma por 2-1. Bahia empatou em 1-1 com o Vila Nova. E o Náutico perdeu em casa para o Grêmio por 3-0. Né? Daí a tabela de classificação, líder Cruzeiro já na Série A do Campeonato Brasileiro 2023, com 72 pontos ganhos. Segundo o Grêmio, também na Série A do ano que vem, com 61. Em terceiro vem o Vasco, com 59. Em quarto, o Bahia, com 58. Em quinto, o Ituano, com 54. Em sexto, Londrina, com 53. Em sétimo, o Sport, com 53. Em oitavo, o Sport, Sampaio Corrêa, com 52. Em nono, Criciúma, com 52. Décimo, CRB, com 49, 11º Guarani, 47, 12º Vila Nova, com 46, 13ª Ponte Preta, com 45, 14º Tombense, com 44, 15º Chapecoense, com 42, 16º Novo Horizontino, com 41, 17º CSA, né, com, agora os quatro últimos, né, se terminasse hoje, desceria, né, que é o caso do CSA, que está em 17º com 39, 18º Operário do Paraná com 34, 19º Brusque com 33 e 20º na última colocação, o Náutico com 30 pontos. E aí, é isso aí, né? Fazer o que era. Mas, portanto, aí,
os jogos, resultado do Campeonato Brasileiro da Série A e também aí, né, os jogos também do Campeonato Brasileiro da Série B. Um abraço para o amigo Éder Verri. Vamos começar já a partir talvez já daqui uns dias, né, Éder? Já começar a fazer entrevista com os, né, os atletas, né, que vão participar aí do Jogo das Estrelas, que inclusive o Éder tem publicado, nós também temos compartilhado, né, vários atletas já confirmaram a participação nos Jogos das Estrelas, e nós vamos aí começar a bater um papo com esses atletas que já foram convidados e já foi acertado aí, né? Inclusive, esse ano teremos aí a presença do McLaren, né? O McLaren também que está aí, né? O Leonardo, que saiu de Garaçatuba, jogou no Santos, jogou na Ucrânia, jogou na Seleção Brasileira Sub-20, também já está certo, né? Então vai ser uma grande festa lá no Camisa 10 aí, nos Jogos das Estrelas, que a gente vai falar bastante já a partir do mês que vem. Um abraço para o Edson, Aparecido Nuno Pereira, Dona Lena, meu amigo Domingos Toquestão, grande Domingo, daqui a pouco estamos aí para a reunião, hein, Domingo? Tá? Marcelo de Freitas Gavas também, pessoal, todo mundo ligadinho aí aqui no programa Debate Esportivo. E amanhã vocês vão ficar sabendo tudo o que rolou, né? Nem tudo, porque no esporte é local, inclusive com a entrevista com a diretora de esporte da Secretaria Municipal de Esporte de Araçatuba, Andréia Pereira, né? A saúde, também com o atleta Alberto Rodrigues, campeão estadual brasileiro sul-americano de lançamento de disco e arremesso de peso. Ele que é campeão, né, sub-18, né, com 16 anos. Mas vocês vão ficar sabendo tudo amanhã dentro do programa de Debate Esportivo. E também, além dele, outros atletas também estarão aqui dentro do programa Debate Esportivo. E aí, meu diretor? Meu diretor está bravo. Tá bravo com o juiz, que expulsou o jogador do time do Santos. E eu te contar isso, que foi mais uma noite, né, sem dormir, né? Fica tranquilo, calma. Você é jovem ainda, você não vai ficar muita noite sem dormir ainda. Fica tranquilo. Mas o Santos realmente não merecia. O resultado justo seria o empate, né? Mas o Corinthians soube aproveitar a oportunidade que teve. E o Santos teve a oportunidade, não matou, não fez os gols, é isso que acontece, né? Não é verdade? Vamos embora? Nós estamos chegando ao final de mais um programa Debate Esportivo. Agradecer a você que mais uma vez esteve aqui nos prestigiando, acompanhando aqui todas as notícias do futebol brasileiro, né? A todos uma boa noite e até amanhã, se Deus quiser, ele quer com certeza aqui, falando do esporte local, regional, dentro do programa Debate Esportivo. Um abraço, fique com Deus e até amanhã.